E o texto prossegue e diz: por que mais ele é tão importante para nós? O texto diz que ele nos ama e diz o que ele fez ao nos amar. Pelo seu sangue, aqui uma alusão à sua morte violenta, pela sua morte violenta, ou seja, ele nos amando, morreu sofrendo uma morte violenta, com o objetivo de nos libertar dos nossos pecados. Por que esse personagem é importante para nós? Porque ele morreu uma morte cruel, sangrenta, dolorosa, violenta. E ele morreu essa morte violenta para me libertar dos meus pecados. E qual é o sentido dessa libertação? Nos primeiros capítulos de Apocalipse, o Senhor Jesus Cristo é apresentado como um sacerdote. Ele se apresenta trajado como um sacerdote. Então, é bem possível que o sentido presente aqui, ele nos libertou dos nossos pecados, é a libertação que os sacerdotes promoviam ao oferecer os seus sacrifícios no Antigo Testamento. Ele nos libertou então do quê? Da impureza e da culpa do pecado. A impureza que nos impedia de nos aproximarmos de Deus. A culpa que nos tornava condenáveis. Ele nos libertou dos nossos pecados, das nossas impurezas, das nossas culpas. E além disso, o versículo 6 termina dizendo: e nos constituiu reino, sacerdotes, para o seu Deus e Pai. Ele diz: por que esse personagem é tão importante para nós? Porque ele nos ama, porque ele morreu por nós, porque ele nos libertou dos nossos pecados e porque ele nos dignificou, nos transformando em reino e sacerdotes para o seu Deus e Pai. Essa expressão, reino e sacerdotes, é uma expressão que aparece em Êxodo 19, quando Deus promete a Israel que se eles fossem obedientes à aliança, o Senhor os transformaria num reino de sacerdotes. Agora que nós aprendemos como nós podemos nos tornar isso, pela fé no Senhor Jesus Cristo, pela libertação trazida a efeito, trazida à luz pelo Senhor Jesus Cristo, nós podemos nos transformar em reino e sacerdotes, servindo o nosso Deus e Pai. O Senhor Jesus Cristo é um personagem tão importante, porque ele nos dignificou dessa maneira, nos fez reis e nos transformou em sacerdotes. Éramos sujos, maculados e culpados, éramos criminosos, imundos. Era o que nós éramos. Éramos criminosos, culpados e sujos, maculados. Mas ele nos libertou como um sacerdote dos nossos pecados. E nos purificou e removeu a nossa culpa. E como se isso não bastasse, ele também nos elevou em dignidade. E nos transformou em reis e sacerdotes, servindo ao Deus e Pai. Por que ele é tão importante para nós? Porque ele nos ama, porque morreu, porque nos libertou e porque nos dignificou.